sétimo ano. Não é exemplo, não é bonito, mas parei. Foi quando eu comecei a fazer show, a trabalhar, e não dava pra conciliar. E eu já tinha bombado 3 vezes no sétimo ano. Inteligente, o menino. Eu tô em dúvida, mas se aí for déficit de atenção, tem. Você vai ver alguma coisa super aleatória. Você tá respondendo falando que você tem. Déficit de atenção tem. Mas o bicho pega. Antigamente pegava mais, né, amor? Tipo, agora você fica meio com medo de cutucar a criança. Dá um medinho. Você? Eu? É. Eu? Você acha que o safado é neguinho? Eu acho. Ah, não, neguinho, tá muito feio, viu? Ele já foi mais. Hoje ele tá mais de boa, mas ele continua sendo ciumento. É possessivo, possessivo não. Nunca fui, né? Não. Só ciumento mesmo. É, já era muito ciumento, agora tá ciumento. Uau!